Paz do Senhor para a honra e glória do Senhor Jesus. Ó, nós aqui mais uma vez para adorarmos a Deus, buscarmos a presença do Senhor. Amém? Eu estava ali no Facebook assistindo, né, agora transmitindo, e fico muito feliz de ver os irmãos adorando a Deus, cantando, tocando, pregando, né? Ministros do ABC de São Paulo, do litoral de São Paulo. Uma maravilha, né? E agora nós vamos fazer aqui. Seria bom a gente ficar assistindo e tal, né? Mas tem os irmãos daqui do Alto Tietê que acompanham também, então o importante é todo mundo. Olha lá, irmã Flávia, Poços de Caldas, paz do Senhor. Olha o povo do Guarujá aí. Minas Gerais, né, irmão Flávio? Glória a Deus, né? Aleluia. Então, a gente vai adorando a Deus aí. Os irmãos vão acompanhando todas as lives aí. Importante é se encher do Espírito Santo. Importante é se encher da glória e da graça de Deus. Pode ser, irmã Cristina. Irmão Flávio Garcia, lá de Poços de Caldas, hein? Que bênção. E os irmãos aqui do YouTube, a paz do Senhor, manda a paz do Senhor aí, para eu citar seu nome, lhe saudar. Deus é grande, Deus é bom, Deus é maravilhoso. Enquanto os irmãos vão aí se preparando, eu quero iniciar, né, o culto orando a Deus, buscando a misericórdia do Senhor, tá bom? Vamos clamar ao Senhor, porque é tempo de orarmos mais do que nunca, né? É tempo de clamar, buscar a glória de Deus, a misericórdia do Senhor. Paz do Senhor, irmã Sônia. Tudo bem aí, irmã Sônia? Irmã Lucilene, Mauá. Irmã Lucilene, eu me esqueci de onde a irmã é. Irmã Josenice, paz do Senhor, irmã Jo. Ao povo de Mauá, para a glória de Deus. Aleluia, né? É isso aí. O povo que vai morar no céu. Graças a Deus, deixa eu arrumar aqui isso. Aleluia. Então vamos orar, irmãos. Vamos buscar a presença do Senhor, né? Vamos clamar, buscar o Todo-Poderoso, que o Espírito de Deus venha operar. Pai do Senhor, irmã Carol. Eu estava assistindo a live lá, o ministro Cícero pregando, né, no canal. Lá vem o sonhador sonhando sempre. Muito bem, tá bonito o trabalho que vocês estão fazendo lá. Estava acompanhando também o ministro Vanildo da Visão, cantando os hinos lá no Guarujá, né, para os irmãos do Guarujá. E agora a gente vai orar um pouco aqui, amém? Ler uma palavra, alimentar um pouco mais a nossa alma, ser revestido do poder e da graça de Deus. Né? Olha o irmão Gilberto aí. Ah, mano, Lucilene é amiga da Miriam. Tudo bom, mulher de Deus? Muito bem, tá vendo? Isso vale a pena te cumprimentar, né? Perguntar também. Deus abençoe, irmão Silene. Graças a Deus. Então eu vou orar aqui, tá? E vamos buscando a presença do Senhor, buscando a glória do Senhor, porque é domingo. Se a gente não tomar cuidado, né, irmãos? A gente fica na frente da televisão, é filme. Tem filme bom para todos os gostos. Filme para rir, filme para chorar, filme para aventura, para tanta coisa, né? Então, se você não apertar a pausa e se envolver com Deus, você vai passando o tempo, o dia, a hora, e acaba não se revestindo com a graça de Deus. Pode ser o Alex de Jesus, povo que vai morar no céu. Mansônia Aguiar, Pai do Senhor, Mansônia. Então vamos orar, irmão. Vamos orar aqui em nome de Jesus. Eu coloquei um fundo musical aqui porque o som externo está bem forte hoje aí. Os amigos, os vizinhos estão aproveitando o domingão e nós vamos aproveitar o nosso aqui também, tá? Eu não sei nem qual som que vocês vão ouvir. Se vai ser o som ambiente do meu quarto ali. Ou se vai ser o som externo lá de fora. Mas vamos orar. Senão, o barulho da oração vai preencher o momento aí, tá? Aleluia. Glória a Deus. Oremos.
Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o seu nome, venha a nós o seu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, não os deixeis cair em tentação, mas livra o Senhor de todo o mal, porque o teu reino, o poder e a glória, hoje e para todo o sempre. Amém. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansalmente às águas tranquilas, refrigera a minha alma, guia-me pela vereda da justiça, por amor ao seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra e da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos, unge a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e eu habitarei na casa do Senhor por longos e longos dias. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele eu confiarei, porque Ele te livrará do laço do passarinheiro, da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as tuas penas e debaixo das tuas asas estarás seguro. A sua verdade, escudo e broquel, não temerás o espanto noturno, nem a seta que voa de dia, nem a peste que anda na escuridão, nem a mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas tu não serás atingido, somente com seus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a sua habitação, nenhum mal te sucederá, praga alguma chegará à sua tenda, porque os seus anjos dará ordem ao seu respeito, para lhe guardar em todos os seus caminhos, ele te sustentará nas suas mãos, para que não tropece com seus pés em pedra, pisará um leão e um áspide, calcarás os pés do filho, o leão e a serpente, pois então encarecidamente me amou, também livrá-lo-ei, pô-lo-ei no alto Etiro, porque conheceu o meu nome, ele me invocará e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei, glorificá-lo-ei, dá-lo-ei abundância de dia, ele mostrarei a minha salvação. Oremos em nome de Jesus. Senhor Deus Todo-Poderoso, neste domingo santo especial, os homens de Deus, as mulheres de Deus, em suas casas, em seus lares, alguns até mesmo fazendo transmissões nas igrejas, diretamente para a casa de cada homem, de cada mulher, seja cristão, não cristão, pessoas, meu Deus, que estão obedecendo às exigências da Organização da Saúde, do Ministério da Saúde, Secretaria da Saúde, as orientações de se preservar, de ficar em casa, de não andar por aí correndo risco de se contaminar com esse vírus e, além de se contaminar, transmitir o vírus para outras pessoas. Nós estamos em casa, meu Deus, e nessa tarde declaramos que nós entregamos as nossas vidas na mão do Senhor. Nós entregamos, meu Deus, a nossa casa, o nosso lar, a nossa família, meu Deus. Entregamos nas suas mãos, ó Deus, tudo que o Senhor nos concedeu, tudo aquilo que faz parte do nosso círculo de convivência. Pai, mãe, irmão, irmã, esposo, esposa, filho, filha. Ó Deus, entregamos nas suas mãos os nossos amigos, as pessoas que fazem parte da nossa vida, que trabalham conosco, que estudam conosco, que convivem conosco, meu Deus. Pessoas que talvez hoje já não convivem com nós, conosco, mas fizeram um elo, uma amizade, aleluia, e que essa amizade, ela é fortalecida pelos encontros nas redes sociais, quando curtimos, comentamos alguma postagem
desta pessoa, deste homem, desta mulher. O fato é, meu Deus, que neste domingo nós estamos aqui para dizer: Deus do amor, Deus da paz, Deus da luz, Deus da glória, nós buscamos ao Senhor, quebra o arco, corta a lança, queima os carros no fogo, meu Deus. Vá operando, meu Deus, dentro desse lar, dentro dessa casa, dentro dessa família. Aleluia, abençoa a redondeza deste lar, os vizinhos, meu Deus, da direita, da esquerda. Oh, Jesus, os vizinhos da frente, os de trás, meu Deus. Entra com o seu poder e a sua glória. Envie os seus anjos, meu Deus, acampar ao redor de todos os homens e mulheres que temem ao Senhor, Jesus. Envie os seus anjos com espadas desembainhadas e vai quebrando toda ação maligna. Vai, meu Deus, destronando todo o espírito das trevas. Vai destruindo, meu Deus, a inveja. Vai queimando a inveja, meu Deus. A inveja que foi lançada contra o matrimônio da tua filha. A inveja que foi lançada contra o matrimônio do teu filho. A inveja que foi lançada contra a casa, contra os bens, contra os pertences que ele recebeu. Contra, aleluia, tudo aquilo que é dele, que é dela, ó Jesus, aleluia, que veio dos céus. O inimigo, ele quer destruir, ele tem raiva, e qualquer brecha, qualquer oportunidade que ele tiver para destruir, para afrontar, para arruinar, ele vai entrar e fazer bagunça. Mas nesta tarde, meu Deus, neste momento, neste dia, nós oramos aqui e clamamos: o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus Cristo nos limpa, o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo pecado, e em nome de Jesus, nós dizemos: esse lar é do Senhor Jesus, essa casa é do Senhor Jesus, essa família é do Senhor Jesus, nós declaramos: estas vidas, aleluia, são do Senhor Jesus, e nenhum mal vai tocar, nenhuma obra maligna vai alcançar esse homem, nem essa mulher. Por isso, em nome de Jesus, erguemos a voz e dizemos: sai encrenca em nome de Jesus, sai confusão em nome de Jesus, sai discórdia em nome de Jesus, sai bagunça, sai revolta, sai rebelião, rebeldia em nome de Jesus, fraqueza espiritual, sai desse homem, sai dessa mulher, sai destas vidas, ó Deus. Aleluia, nós declaramos em nome de Jesus Cristo a manifestação do poder de Deus nessa casa, neste lar. Toda insônia, todo peso, toda ação maligna que impede o homem de dormir, a mulher de dormir, vai por terra em nome de Jesus. Opa, a preocupação, o desânimo, a tristeza, meu Deus, vai queimando pelo poder de tua glória, porque operando o Senhor, quem vai impedir? Ninguém pode impedir o agir e a manifestação da glória do Senhor. Como servos de Deus, nós nesta noite, meu Deus, pedimos a ti: vem revestir a sua igreja, vem revestir o seu povo, vem capacitar os seus filhos, vem, meu Deus, manifestar o seu poder sobre as nossas vidas, assim, ó meu Deus, como o Senhor chamou Abraão, meu Deus, escolheu a ele, aleluia, ele foi obediente ao Senhor. Vem nos ajudar a obedecer o Senhor, obedecer a sua voz, obedecer a sua vontade, obedecer o seu querer, meu Deus, aleluia. Abraão é pai na fé, o patriarca da nação hebraica, da nação de Israel, o pai na fé de todos os cristãos, de todos os judeus, aleluia. Abraão é pai até mesmo dos muçulmanos, meu Deus, aleluia, pelo poder da tua misericórdia, que faz um homem como Abraão ser pai de multidão, ser pai, aleluia, de tantas vidas, tantas pessoas, tantos filhos como a areia do mar, tantos filhos como as estrelas do céu, tantos filhos, ó meu Deus, aleluia, como as gotas que cobrem esse oceano imenso, meu Deus, e isso não é exagero, isso é a verdade, é a tua palavra. Ele não curou, ele não profetizou, ele, aleluia, não fez grandes milagres, mas ele foi obediente, aleluia. O que torna Abraão especial é ser obediente. Vem capacitar o seu filho, capacitar a sua filha para sermos obedientes ao Senhor, obedecer a sua palavra, obedecer a sua lei, meditar na tua lei de dia e de noite constantemente, meu Deus, e por isso vem com a sua glória neste momento, derramar o seu fogo
Derrama o seu fogo, meu Deus, nesta casa, neste lar aqui, nesta vida, nesse seu filho, nesse seu servo, meu Deus, neste mensageiro. Quebra o meu eu, quebra o meu ego, quebra a minha ira, quebra o meu ódio, quebra a minha vaidade e me faz, ó meu Deus, um instrumento do Senhor para profetizar, para pregar, para anunciar a sua palavra, mas também realiza na vida desse irmão, desta irmã que está aí orando, clamando, assistindo, ó meu Deus, acompanhando as orações, culto de tarde, culto à noite, oração à meia-noite, essa pessoa, meu Deus, que fielmente entende que precisa alimentar a alma, alimentar a vida, alimentar o corpo espiritual, ó meu Deus, e pelo poder de tua glória, nós oramos aqui, Senhor, e declaramos a sua bênção e o seu poder, ó meu Deus. Jacó, o neto de Abraão, também foi um homem, aleluia, diferenciado, e a diferencial de Jacó, meu Deus, é que ele a vida inteira passou procurando a bênção, querendo milagre, buscando a glória de Deus, o agir de Deus, a força de Deus, o mover de Deus, aleluia, ele, aleluia, buscou a bênção do pai, buscou a bênção do sogro, buscou a bênção em todos os sentidos, e quando se deparou com o anjo, agarrou o anjo e não soltou o anjo, enquanto o anjo não o abençoou, o anjo mandando ele largar, e ele falava, não, não largo, não largo, não largo, eu só largo depois de ser abençoado. Vem dar essa fé, vem, meu Deus, nos dar essa fé, vem nos capacitar para termos esta mesma fé de pedir, de pedir, de pedir, de buscar, ó meu Deus, de clamar e de clamar e de clamar, clamar não por uma vez, nem por dois dias, mas clamar até receber e buscar o seu poder. Por isso, meu Deus, desperta os seus filhos para clamar incessantemente, para buscar incessantemente. Jacó, meu Deus, teve a sorte mudada, a palavra Jacó, desenganação, meu Deus, e o nome dele foi mudado para Israel, e nós temos um país que não é o país Abraão, não é o país Isaac, não é um país que poderia ser chamado de Noé, de Adão, de qualquer outro homem que obedeceu a Deus, mas o país é chamado de Israel, porque ele, aleluia, clamou, clamou e buscou até que a sorte dele fosse mudada, e neste momento eu lhe peço, meu Deus, além de dar a obediência aos seus filhos, além de dar a obediência às suas filhas, vem nos dar forças, meu Deus, para buscarmos a sua glória e o Senhor mudar a nossa sorte também, meu Deus, muda a nossa sorte, Senhor, transforma a maldição em bênção, transforma, meu Deus, toda a maldição lançada por nossas vidas, maldição herdada por entes queridos, uma maldição herdada por parentes que não obedeceram a Deus e contrariaram a sua voz, maldições, ó meu Deus, que nós mesmos adquirimos com a nossa desobediência por praticarmos o pecado, por de tua glória necessitamos nessa noite de sermos quebrados, transformados, feitos vasos novos, nos encha do seu poder, nos encha da sua luz, nos transforma, meu Deus, nos encha do Espírito Santo, da verdade que o mundo não conhece, mas nós conhecemos e sabemos, ó Deus, que é a herança de Cristo, aleluia, Jesus mandou para nos consolar, Jesus mandou para nos ensinar, nos capacitar e nos fortalecer, capacita Jesus, capacita Jesus, capacita Jesus, capacita, ó meu Deus, com o poder dos céus, com o Espírito Santo, com a verdade de Deus, o poder de Deus, a glória de Deus, ó meu Pai, Senhor Jesus, o seu Espírito Santo é quem vai fazer o homem superar a crise, o seu Espírito Santo é quem vai fazer o homem se encher de Deus e pregar a palavra e fazer a vontade de Deus, a vontade do Senhor, aleluia, pelo poder de tua glória, meu Deus, é o seu Espírito Santo que vai nos dar fé, ó Deus, fé para caminhar, fé para andar, fé para profetizar, fé para repreender as tempestades, fé para repreender as enfermidades, sejam elas quais forem, meu Deus, é no poder do Espírito Santo, mandado por ti para nós, que nós clamamos e pedimos ao Senhor, vem nos dar sabedoria, vem nos dar entendimento, vem nos dar inteligência, vem nos dar, ó meu Deus, a capacidade dos altos céus para glorificar o seu poder e a sua glória, por isso mesmo, meu
Deus, eu quero orar pelo Brasil, o Brasil, meu Deus, de norte a sul, leste a oeste, meu Deus, a região sul do Brasil, sudeste do Brasil, centro-oeste, meu Deus, nordeste e o norte, ó meu Deus, faz o seu milagre pelo poder de tua glória, abençoando, meu Deus, aos brancos, aos negros, aos índios, meu Deus, aos imigrantes, aos descendentes de europeus, aos descendentes asiáticos, esse Brasil, meu Deus, de muitas raças, de muitos povos, tribos e línguas, ó Deus, entra com o seu poder e a sua glória, ó Jesus, e que o Brasil tenha liberdade de culto sempre, de adoração sempre, que os cristãos, ó Deus, venham orar por todos os outros cristãos, por todos os outros religiosos, todas as outras crenças, meu Deus, e que não haja no século XXI nenhuma guerra santa, nenhuma guerra decorrente, meu Deus, de, aleluia, crença, filosofia, mas que cada um respeite o seu espaço e cada um venha agir pela fé, pela sua literatura, pela Bíblia Sagrada, pela sua escritura, e ó, meu Deus, o seu poder venha resplandecer na vida dos crentes, abençoe em nome de Jesus Cristo a política do Brasil, os partidos do Brasil, abençoa, meu Deus, todos os presidentes, o presidente, todos os governadores, todos os prefeitos, senadores, deputados federais, deputados estaduais, meu Deus, venha abençoar aos vereadores, os assessores, os mestres, filósofos, doutores, estudiosos, pesquisadores, meu Deus, manifesta o seu poder na vida de cada um, e que, ó meu Deus, os cristãos venham ser coerentes, venham ser certos, justos, venham ter sucesso no seu trabalho e no desempenho das suas teses, das suas afirmações, do seu trabalho, ó meu Deus, nesses dias, lhe pedimos, venha abençoar o Brasil, meu Senhor, e queima, por trás de toda a corrupção, existe uma malignidade, por trás de todo roubo, furto, toda milícia, todo crime organizado, toda estrutura que vem tirar dos pobres, tirar da população fiel, população honesta, que trabalha dia a dia, sol a sol, chuva a chuva, paga os seus impostos até sem querer, paga o imposto no alimento, paga o imposto da água, da luz, do próprio terreno, do aluguel, ó Senhor, vem abençoar esse povo simples, humilde, mas cheio de fé, que carrega a nação nas costas, sempre pagando as contas, sempre pagando as dívidas, ó meu Deus, deste país, ó Senhor, e pelo poder de tua glória eu lhe peço, vai queimando a miséria, queima a miséria agora em nome de Jesus, queima, sai miséria pelo poder da glória de Deus, desemprego vai embora da vida deste homem, desta mulher em nome de Jesus, vai embora revolta, toda ação maligna de contenda, de raiva, de ira, de ódio, põe por terra pelo poder de tua gloriosa graça, ó meu Deus, abençoe em nome de Jesus Cristo, para que, aleluia, o Pai venha sair desta crise, abençoa, meu Deus, a agricultura do Brasil, toda a plantação, toda a colheita, todos os grãos do Brasil, nós entregamos nas suas mãos, faz o seu milagre, pelo poder de tua glória, ó, meu Deus, abençoa a pecuária, meu Deus, as criações de bois, ovelhas, ó Senhor, de todos os animais, as cabras, as galinhas, Senhor, as granjas, abençoe as granjas, ó, meu Deus, abençoe todos os trabalhadores rurais, ó Senhor, que preparam carne, alimento, ovos, aleluia, leite, vem com tudo isso, preparando roupa, artesanato, meu Deus, para manter a população alimentada, vestida, aquecida, é remédio, é petróleo, meu Deus, é combustível, abençoe em nome de Jesus, ó Senhor, vem mandar chuva a esse país, para em nome de Jesus Cristo regar a terra, abençoar, ó Senhor, aleluia, toda a plantação, todos os animais, ó meu Deus, mas também alimentar as hidrelétricas, ó Jesus, a crise pode estar instalada devido à falta de trabalho, devido o povo ter que parar para poder se proteger contra a enfermidade, mas o Senhor é Deus que pode abençoar, ó Senhor, aos governantes deste país para criar outras opções de energia e não depender da água, nem depender
depender de usina de carvão, meu Deus, mas sim depender de outras opções em que venha abençoar a nação com energia solar, energia eólica, ó meu Deus. Oramos em nome de Jesus Cristo por todos os caminhoneiros que rasgam essas estradas do país, levando, ó meu Deus, a comida, o remédio, levando mercadorias, abastecendo os mercados, abastecendo as indústrias. Vem, Jesus, pelo poder de tua glória, repreende todo assalto que há nas estradas, todo crime organizado que há nas estradas. Queima esse novo cangaço, meu Deus, que se levantou para roubar bancos, para fazer o terrorismo no Nordeste. Meu Deus, tem misericórdia. Ó, Jesus Cristo, vai repreendendo toda essa ação maligna de roubo, de furto, de medo, de espanto. Meu Deus, abençoe para que em nome de Jesus Cristo a sua obra venha resplandecer na terra. Aleluia, o Brasil venha ser abençoado em nome de Jesus. De uma coisa eu tenho a certeza, eu declaro que o Brasil é do Senhor Jesus, o Brasil é de Cristo Jesus. Aleluia, os estados são do Senhor Jesus, os municípios são do Senhor Jesus, aleluia. E por isso, meu Deus, toda malignidade, toda obra maldita, seja de socialismo, de qualquer outra tendência que venha impedir os homens e mulheres de glorificarem a Deus, de clamar, de buscar o poder de Deus, caia por terra agora em nome de Jesus, ó meu Deus. Senhor, eu oro pela igreja cristã, pelos cristãos, pelos bispos, apóstolos, missionários, pastores, pastoras, meu Deus, diáconos, diaconisas, presbíteros, os cristãos batizados, meu Deus, obreiros, membros de igreja, e os cristãos que ainda não se batizaram, uns por medo, outros por não entender, e muitos outros porque não tiveram tempo hábil de se renderem ao poder de Deus. Aleluia, eu glorifico ao seu nome, venho lhe pedir, opera maravilha, Jesus, opera maravilha, Jesus, opera com o seu poder na vida da igreja, meu Deus, vem fazer os seus filhos orarem, vem fazer os seus filhos clamarem, vem despertar, meu Deus, a sua igreja para dobrar o joelho aonde tiver que dobrar, seja na sala da casa, seja no quarto, na cozinha, até mesmo no banheiro, no quintal, meu Deus. Faz os cristãos, aleluia, entoarem a sua voz aos céus, faz os cristãos, aleluia, darem o brado de vitória, aleluia, e declarar ao reino espiritual que Jesus é grande, que tem homens e mulheres de Deus que oram e clamam e buscam e pedem, aleluia, ao Todo-Poderoso Leão da tribo de Judá, videira verdadeira. Por isso, meu Deus, vem em nome de Jesus transformar a sua igreja, vem avivar a sua igreja, vem avivar o seu povo, meu Deus, aviva a igreja, desperta a igreja, desperta a igreja, desperta a igreja, desperta a igreja, manifesta o seu poder, manifesta a sua glória, manifesta o seu Espírito Santo, aleluia, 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 louvado seja Deus, louvado seja Deus, louvado seja Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, aleluia, bendito seja Deus, engrandecido seja Deus, Deus do amor, Deus da paz, Deus da luz, Deus da graça, Deus, vem com seu poder, ó meu Pai, manifestar o seu poder nesta noite, aleluia, derramos seu poder em cada casa, derramos seu poder em cada vida, aleluia, e cura as enfermidades nesta noite, meu Deus, cura, vai curando em nome de Jesus o Covid, vai curando, meu Deus, esse coronavírus, vai repreendendo em nome de Jesus o câncer, vai repreendendo a labirintite, meu Deus, a inflamação, a infecção, os caroços, os tumores, meu Deus, os nódulos, vai repreendendo, repreende a AIDS, meu Deus, repreenda em nome de Jesus, asma, bronquite, pneumonia, vai queimando em nome de Jesus. Sinusite, rinite, tendinite, artrite, artrose, reumatismo, escoliose, lordose, vai queimando, queima, meu Deus, os desgastes dos ossos, queima em nome de Jesus, vem curar o seu povo, cura o seu filho, meu Deus, cura seus filhos, cura todos que pedem oração, meu Deus, vai queimando, queima as enfermidades, ó meu Deus, aleluia, de todos os seus filhos contaminados por coronavírus, queima a enfermidade, ó meu Deus, aleluia, o derrame cerebral, infarto, ó Deus, que deixou sequela, coração inchado, coração funcionando
40%, 20%, meu Deus, um rim paralisado, faz voltar esse coração a funcionar 100%, faz voltar, meu Deus, aleluia, os rins a funcionar em nome de Jesus, vai queimando em nome de Jesus Cristo, o câncer da bexiga, o câncer da próstata, meu Deus, faz essa próstata desinchar em nome de Jesus Cristo, meu Pai, vai arrancando o nódulo deste seio em nome de Jesus, arranca agora todas as dores, toda enxaqueca, meu Deus, essa pessoa que passa o dia com dor de cabeça e não dorme com dor de cabeça, põe álcool, põe pano, aperta, apaga a luz, toma remédio, vive se drogando com tanto remédio e não há cura, não há na manifestação da glória de Deus, em nome de Jesus ordenamos, sai enfermidade pelo poder da glória de Deus, sai enfermidade pelo poder da glória e da graça de Deus, vai para o abismo em nome de Jesus, meu Deus, pelo poder da tua força, vai queimando, meu Deus, as dores da coluna, sai bico de papagaio, sai hérnia de disco em nome de Jesus, meu Deus, essa pessoa não consegue andar sem mancar, sem sentir dor, não consegue virar, não consegue pegar nada, o braço não levanta, a perna movimenta com dificuldade, são dores constantes, são dores intensas, meu Deus, o Senhor tem o poder de fazer desta pessoa uma pessoa nova, transformada, renovada, purificada, ó meu Deus, pelo poder de tua glória, nós pedimos cura ao seu povo, cura o seu povo, cura o seu povo, cura os seus filhos, cura as suas filhas, em nome de Jesus, todas as doenças crônicas vai queimando em nome de Jesus, meu Deus, todas as doenças psicossomáticas vai queimando em nome de Jesus, queima, meu Deus, a depressão, essa doença do século, sai em nome de Jesus, pânico, ira, ódio, toda ação maligna de suicídio, de morte, sai em nome de Jesus Cristo, vai para o abismo pelo poder da glória do Todo-Poderoso, do Santo Vivo, Eterno Deus, Jesus, nós pedimos a ti, vem manifestar o seu fogo, vem manifestar a sua glória sobre nós, ó meu Deus, sobre todos estes irmãos e todas estas irmãs que estão, aleluia, acompanhando esta oração, estão dentro do seu ser, glorificando a Deus, estão dentro da sua mente, pensando, Deus é bom, Deus é vivo, Deus é forte, Deus faz, Deus realiza, e eu creio, meu Deus, realiza milagres, realiza milagres, realiza milagres, meu Deus, realiza a manifestação do seu poder e da tua glória, meu Deus, pelo poder do teu Santo Espírito, aleluia, levanta o caído, meu Deus, fortalece o fraco, Senhor, vem revestir os seus filhos com a força do Senhor e a força do seu poder, aleluia, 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 calça os pés com a preparação do Evangelho da Paz, cinge os lombos com a verdade da couraça da justiça, o capacete da salvação, dá o escudo da fé, a espada do Espírito, meu Deus, e vai queimando os dardos inflamados do maligno, vai queimando todo ataque, meu Deus, maldito de dúvida, de incredulidade, de tristeza, de desânimo, Senhor, eu oro aqui pelas igrejas, eu oro pelas igrejas dos dirigentes que acompanham, oro pela igreja que eu dirijo também, salva almas, Jesus, salva almas, Jesus, salva almas, Jesus, cura as almas, Jesus, cura as almas, Jesus, cura as almas, em nome de Jesus, liberta todos os seus filhos e filhas, liberta todos as suas filhas e filhas, faz o seu milagre pelo poder de tua glória, meu Deus, e vai queimando todo o mal em nome de Jesus, todo o espírito de mundanismo, todo o amor ao mundo, Deus, eu creio em ti, peço-lhe, vai queimando mamon, Deus deste século, o Deus do dinheiro, o Deus da luxúria, o Deus das riquezas, o Deus do engano, Deus com D minúsculo, o Deus de verdade, o Deus todo-poderoso, dono de todo ouro, de toda prata, de toda riqueza, é o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, é o Deus criador dos céus e da terra, Deus, pelo poder de tua glória, vem abençoar os seus filhos, as suas filhas, tira, meu Deus, a mágoa dos corações, tira o remorso dos corações, tira, meu Deus, a inveja dos corações, tira, meu Deus, aleluia, tem gente que não libera perdão, não perdoa, tem misericórdia, meu Deus, deste homem, tem misericórdia desta mulher, para liberar perdão, para adorar o Senhor, para bendizer o seu poder, meu Deus, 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 vem derramar o Espírito Santo que dá força, vem derramar a tua
tua graça, ó meu Deus, que dá sabedoria, que dá inteligência, sabedoria como a de Salomão. Meu Deus, nos dias de hoje precisamos ser sábios.